E o programa Caminhos de Sergipe está de volta. E você vai saber o que é uma gelateca. Estou aqui com um agitador cultural. Vamos já agitar agora a criatividade. Ari Pereira, o que é uma gelateca? Na verdade, a gelateca, ela é uma geladeira recheada de livros, né? E com o apoio que nós tivemos de uma empresa gráfica, né? Nós recebemos uns 150 livros de autores sergipanos, o qual nós recheamos também de autores dourenses, com esse objetivo, né, da busca do conhecimento. Né? Um acervo diversificado. Um acervo diversificado e que realmente vai atingir toda a região do Médio Sertão. Nós conseguimos, com a mesma empresa, essa parceria para que possamos atingir todo o Médio Sertão, já que eu faço parte dessa região. Quer dizer, vamos abrir essa geladeira, descongelar para criar, para aguçar o saber. Isso mesmo, né? Essa é a busca do conhecimento, na certeza que a cultura fala. Nos anos 70, aqui em Nossa Senhora das Dores, os estudantes realizavam na escola o Festival do Chope. E na época, produziu umas canecas que até hoje tem gente que coleciona desde o primeiro festival. Era uma forma de interação entre estudantes, professores e a sociedade. E o pesquisador, historiador, professor Luiz Carlos de Jesus é especialista em produzir obras livres exatamente sobre a importância dessa convivência aluno-professor-escola, não é isso? Exatamente. Nos anos 70, em Dores, uma escola de cunho comunitário, para facilitar o processo de formatura dos alunos, eles resolveram criar um festival, o Festival de Chope, onde eles vendiam as canecas. Essas canecas, elas serviam como ingresso de entrada para a festa. O que era arrecadado na festa, eles utilizavam para a formatura e muitas turmas, fizeram excursões e conheceram diversos estados do Nordeste. Então era uma maneira que a escola e os alunos tinham de comemorar, de fechar de fato, que na época era o segundo grau, era desenvolvendo essa atividade. Devemos chamar a atenção que esse Festival do Chope, ele durou mais de 2 décadas, né? E ele tinha as características específicas. Por exemplo, a cada ano era produzido uma caneca de cerâmica com um modelo específico, onde nela era geralmente grifado, era colocado lá, registrado, né, o escudo da escola, o ano do Festival de Chope e as turmas que organizavam, que geralmente eram as turmas de contabilidade e de pedagógico e adicional também. Então, os alunos faziam uma comissão, se organizavam desde o início do ano e culminavam com a atividade, com a festa, geralmente no sábado, véspera da festa da padroeira de Nossa Senhora das Dores, no mês de setembro. Continuamos em Dores, no Museu Caipira. Estou aqui com o Valtênio Santos Santana. Por que o Museu do Caipira? Porque o caipira é aquele homem que nasceu na roça, que vive na roça e que para muitos é uma pessoa, digamos, tabaré, uma pessoa que não tem muita cultura. Pelo contrário, é um homem que tem cultura, mesmo sendo analfabeto, mas é uma pessoa inteligente, que inventa, que adapta as suas ferramentas de trabalho para que o dia a dia dele se torne mais, digamos que, eficiente. Então, o caipira é a valorização do homem do campo. E o que é isso aí na parede? São os apetrechos? São apetrechos, instrumentos, objetos de trabalho do dia a dia do camponês, que fazem parte do dia a dia. Hoje, talvez, os que tem aqui, nem todos são usados mais, porque a tecnologia avançou
E muitos, digamos assim, virou-se relíquia. Mas tudo que está aqui exposto já fez, ou ainda, alguns ainda fazem parte da lida do campo, das pessoas. Até o chocalho está aí, né? Até o chocalho está aqui, que o chocalho é o som do sertão, é o som que a gente acorda ouvindo, ou acordava no passado, que hoje em dia, como o desmatamento está muito, então não se usa mais chocalho. Antigamente usava chocalho para se ouvir de longe onde era que o gado estava. Então, e agora gente... tinha um candeeiro, né? Já tem até o lampião com gás. O lampião de cozinha mesmo, né? O lampião a gás de cozinha, mas também tem o candeeiro, que é o mais tradicional, que, digamos assim, que marcou gerações. Gerações que foram criadas à luz do candeeiro. E a eletrola aqui, né? Disco de vinil. Disco de vinil, que era uma das maneiras que poucas famílias tinham de ouvir música no campo. Era através das vitrolas. E as moringas? As moringas foram substituídas pelas garrafas térmicas de hoje, os bebedouros. Quando alguém chegava numa residência que pedia um copo de água ou um caneco d'água, alguém servia água na moringa, que é água fresca e boa de se beber. Estou agora no povoado Carro Quebrado em Nossa Senhora das Dores. Com o nome desse, você já sabe que não é fácil chegar aqui, né? Olha aqui, ó, vassoura de pindoba. Dona Maria Filirmina, mais de 20, quase 30 anos fazendo isso aqui. Como é que faz isso aqui, a vassoura de pindoba? É fácil. Pega onde a pindoba? No mato. Quem tira? Eu, menino. Isso aqui é desfiado? Como é que... Mostra pra gente como é que faz. É desfiado. Desfia, acaba de despenca e faz. Vai fazer uma vassoura, como é que faz? Pega o moinho ali naquela janela. Vai pegar o moinho lá pra ajudar a Dona Maria. Como é que desfia isso aqui? Com o dedo. E é? É. A senhora faz quantas vassouras dessa por dia? Depende, duas dúzias. É? Porque eu cuido da casa, cuido de tudo, eu sozinha e pra fazer. Mas eu consigo fazer duas dúzias. E vende aonde? Em casa mesmo. Aqui o pessoal vem buscar? Vem. E essa vassoura é boa pra Até fazer pra o quê? São Paulo o povo leva. É mesmo? É. E varre como? Quintal, a casa dentro? Tudo, tudo. Aqui eu barro tudo. Todo mundo aí que mora pela aqui. Compra o pessoal do Sapé, de Gado Bravo, já compra as dúzias, de Nossa Senhora das Dores. Sempre me procura. É melhor do que a vassoura mais moderna? Eu não sei. Barrei casa nem terreiro com as outras, não. Só sei com essa. É? É. E essa pequenininha que a senhora tá na mão, é pra quê? Essa aqui é de barril fogão de lenha. Aí eu dou as clientes quando vem me comprar. Pra limpar o fogão? Sim. E quem tira o cabo da vassoura? Meu filho, eu. É? É. Tira tudo aqui? É. De pindoba, é pindobeira? É, pindobeira. Pindobeira. É. Né? Vai dobrando assim, né? É. Aí tem que deixar o buraco bem pra botar o pau. Completo, porque senão o pau sai tosto. E o que inspira também a criação, aos poetas, é a denominação de alguns povoados do município de Nossa Senhora das Dores. Aqui tem, por exemplo, Bravo Urubu, Carro Quebrado, Gado Bravo, Catolé, Mão da Onça, Taboca, Taborda, Pau que Chora. E aqui o cordelista Carlos César. Tudo isso inspira, né? Sim, sim. Na minha forma de escrever literatura de cordel, eu escolhi os povoados como uma referência para denominar a cultura, a agricultura e alguma coisa que o povoado tem de interessante para que a sociedade passe a descobrir que todos os povoados do nosso município têm sua qualidade na cultura e na diversidade. Faça essa apresentação aí para a gente, para o nosso público da TV Alese. Certo. Cheguei em Itapicuru, lá encontrei um artista, o nosso José Barbosa, um famoso cordelista. Lá no Gado Bravo Sul, movido pela emoção,
deram origem a um reisado que é a sua tradição. Estive em Massaranduba, também tive emoção com a grande banda de pifa no artesanato do Esteirão. Chegando lá na Taboca, coisa igual, eu nunca vi a beleza inconfundível da Cachoeira do Danji. Eu vou viajar para a Zona Norte e também não vou deixar de lado o Sapé, Bravo Urubu, Cruzes e Carro Quebrado. Chegando lá eu encontro homem, menino e mulher. Se eu precisar de teia, eu encontro lá no Sapé. Lá no Gado Bravo Norte tem paisagem e formosura e a fabricação de foice usada na agricultura. Em Cruzes e Carro Quebrado, as mulheres trabalhadoras lutam e mostram sua garra dos filhos. São defensoras e trabalham todo dia na construção de vassoura. Quando chega o mês de abril, a fé se mostra presente e nosso povo sai às ruas com a procissão dos penitentes. Quando chega o mês de maio, o povo fica contente, a cidade ganha cores com a nossa micarense. Quando chega o mês de junho, muita gente se admira, iniciamos os festejos com a garota caipira. Em setembro, o povo mostra a sua fé verdadeira e presta sua homenagem à nossa excelsa padroeira. Tá aí, e com esse cordel encerramos o programa de hoje em Nossa Senhora das Dores. Aguarde o próximo, que poderá ser na sua cidade. Até lá! Aqui é chamada Piaçaba. Como é que chama isso? Não, como é o nome disso? Vassoura de Pindoba. Onde é que tira Pindoba? Aqui mesmo na região, é. Vassoura de Pindoba, viu? Pindoba. Pindoba.